Apesar de tudo que a gente passou em 2020, ainda assim dá pra dizer que tivemos alguns bons lançamentos na música pop, né? Vamos reconhecer. Como o preview do que pode acontecer com o BTS, cantando em inglês, e os álbuns da Ariana Grande e da Taylor Swift, que foram produzidos os dois, né, praticamente de forma remota, entre as artistas e os produtores. Mas três grandes promessas ficaram literalmente só na promessa, que foram os álbuns da Adele, da Billie Eilish e da Rihanna. Mas antes de começar o vídeo, deixa o seu like e inscreva-se para receber notificações de tretas novas assim que elas são postadas. Siga nossa fanpage no Facebook e siga o nosso Instagram. Toda vez eu falo o contrário. Antes de mais nada, a gente precisa entender que lançar um álbum envolve um pouco mais do que simplesmente, né, disponibilizar ali uma paulada de música, uma playlist nos serviços de streaming, né? É um pouco mais além, principalmente quando a gente fala de artistas com proporções internacionais, né, muito grandes. Aí isso envolve apresentações em premiações, né, em programas de grande audiência e, obviamente, uma possível turnê. Quem sabe? A Adele mesmo já tem dado indícios de um novo álbum há algum tempo. A gente tem falado disso aqui também. A gente estava até bem certo de que ele seria lançado em setembro do ano passado. E isso não foi uma especulação também não, viu? Porque quando ela foi cantar no casamento lá de uma amiga dela, em fevereiro do ano passado, 2020, a própria Adele anunciou que esse projeto aí sairia mesmo em dezembro do ano passado, de 2020. Lembrando que o último lançamento dela foi há 5 anos, Jesus, ou seja, fãs sedentos temos sim. Só que aí o gato subiu no telhado. Em junho de 2020, o empresário dela, né, que se chama Jonathan Dickens, ele veio a público dizer que o álbum não sairia mais em setembro não, e que os lockdowns teriam sido os responsáveis por esse adiamento, né? Ele disse o seguinte para Music Week, abre aspas, o álbum não sairá em setembro, ele vai sair quando tiver que sair. Estamos todos no mesmo barco. Você está fazendo o seu trabalho e, de repente, o mundo para. Ele sairá quando estiver pronto. Não posso colocar uma data ainda. Nós temos as músicas, mas ainda estamos trabalhando, fecha aspas. O que se especula, principalmente pelo pessoal lá do Clever News, é que esse álbum aí saia ainda no primeiro semestre de 2021. Isso porque os shows e tudo que está relacionado, né, apresentações culturais, devem voltar a acontecer provavelmente no fim do primeiro semestre lá na Europa, né, principalmente. Em outubro do ano passado, a Adele também deixou aí uma mensagenzinha, né, lá no Instagram dela, agradecendo a participação que ela fez no Saturday Night Live, né, aquele programa humorístico. E aí no fim da postagem ela dizia, abre aspas, agora vou voltar para minha caverna, para retomar meu posto de Senhora dos Gatos. Vejo vocês no ano que vem, fecha aspas. Ou seja, ano que vem, agora, né, 2020. Outra que tá provocando a fanbase há muito tempo é a Rihanna, que já até chegou a postar no Instagram que ela tava ouvindo o novo álbum dela, né, o R9, o R9, mas ela se recusava a lançar. Ela também fez vários stories dentro de estúdios, levando a crer que realmente, né, tem caroço aí nesse angu. Segundo as teorias do Clever News, a Rihanna teve sim o seu momento de empresária, né, à frente ali do conglomerado que virou a Savage X, o que começou como uma linha ali de maquiagens, né? Acabou virando uma linha de roupa, de lingerie, agora só Deus sabe o que mais vem por aí, né? Quem sabe, né? Vai vender carro também. Porém, 2020 foi um ano mais calmo, por motivos não muito bons, mas ela, teoricamente, pôde se dedicar mais, né, a um novo álbum. E muito disso vem da entrevista que ela deu à Vogue, quando ela lançou o desfile Savage X Fenty Show pra Amazon. E aí, nessa entrevista, ela afirmou que vem, sim, trabalhando agressivamente em músicas novas. O próprio Pharrell Williams, que é um dos produtores desse álbum, né, também disse em entrevista para a revista Allure, eu acho que é assim que pronuncia, vamos dizer, revista, que ela tá num lugar diferente e que as pessoas vão ficar bem impressionadas aí com o que vem por aí. Ansiosíssimo. Por último, mas não menos importante, temos Billie Eilish. A Billie chegou até a lançar algumas coisas em 2020, como a música Therefore I Am. E ela também já falou, né, que tem aí coisas novas pra poder lançar. O irmão dela, né, o Phineas, que é um dos produtores desse álbum novo dela, disse a Billboard que os dois vêm trabalhando remotamente, mas sim, estão trabalhando. A própria Billie já comentou que tem 16 músicas em andamento e que todas elas meio que se completam, né, como se fosse um álbum.
Segundo os rumores, esse álbum aí deve sair também no primeiro semestre de 2021. Mas e agora? Será que teremos mesmo esses lançamentos para 2021? Deixe sua opinião nos comentários. Antes de sair, deixe também o seu like e inscreva-se para receber notificações de conteúdos novos assim que eles são postados. Um beijo, um queijo e até a próxima.